de ressaca. Ressaca, professor? Caramba, por que ressaca? Porque eu bebi ontem. Sexta-feira, né? Vi que você testou aí no seu rolê secreto, né, professor Carlinhos? Tô só sabendo disso, tá? Uhum. Mas, ó, esquece a sexta-feira, vamos focar no sabadão, já começar desejando bom dia pra essa galera que tá com a gente hoje aqui no canal dos Pedagógicos, tá? Nesta nossa aula específica pra quem vai fazer o concurso de Aracaju, não é não? De manhã eu tenho um mau humor, sabia, velho? Quando eu tô de ressaca. Só melhora mesmo quando eu penso em praia. Em praia? Então você tá no lugar certo, porque Aracaju tem praias, tem belas praias, tá? E você vai ter, então, a oportunidade de se tornar um servidor aí do estado de Sergipe, né? Especialmente da prefeitura de Aracaju. Perfeito. Então deixa eu voltar aqui agora para o normal nesse sabadão, senhores. E a gente vai conversar para te ajudar na preparação para o concurso da Prefeitura de Aracaju. A gente tem as informações do edital, vai compartilhar com você e vai treinar fazendo muitas questões para que você possa aperfeiçoar cada vez mais aí o seu conhecimento e acerte as questões, já trazendo a ideia de que chutar não é uma boa opção nessa banca, hein? Não, gente, porque o CESP, ele vai penalizar o candidato. Eu quero só fazer um adendo aqui, ao vivo mesmo, nesse sábado. Tá bom, fala. Professor William, quantos você tem? Eu? Uhum. 27. Beleza, o CESP já não existe há muito tempo, eu sabe? Eu sei, chama Sebrasp. Tá eu bom, sei, pode usar esse nome então, tá? Eu sei, obrigado. Chama Sebrasp. Mas, professor Carlinhos, independente do nome que a gente utiliza, seja CESP ou Sebrasp, a gente tá falando sempre de uma banca maldosa, não é? Ó, mas ao mesmo tempo que é maldosa, é uma banca que é justa. Por quê que ela é justa, não é? Por causa desse dia, eu vi uma frase assim, ó, ser bom é fácil, difícil é ser justo. Eu faço essa frase, né? Você aprende essa frase na faculdade. E é muito difícil mesmo. O CESP, eu diria que ele não é bom, mas ele é justo. Por quê? Né? Ele vai pelo caminho mais difícil. Pessoas que normalmente estudam gostam da banca Sebrasp. Por quê? Porque ela é uma banca que vai seguir exatamente no edital. No edital tem lá os tópicos X, Y, Z. Dificilmente o CESP vai anular uma questão, porque não estava prevista ali. Mas qual que é o problema de uma banca tão certinha, que é interdisciplinar, que cobra realmente estar no edital? Às vezes ela dá uma escorregadinha ali no quê? Na pena, né? Ela a penaliza muito forte. Ela é assim. A mão é pesada dela. É. Ó. Exatamente. Maltrata quem não estuda. Sabe aquela frase, né? Você faz tudo certo. Quando você faz uma coisa errada, vão lembrar de você por aquele erro, né? E o CESP, o CESP é assim. Ele é, ó, é olho por olho, dente por dente. Errou uma, perde um ponto. Errou duas, perde dois pontos. Uhum. É assim, tá? É uma matemática muito simples. Então, o que é que normalmente acontece? Pessoas que não estão acostumadas com a banca CESP e Sebrasp vão lá, fazem a prova todinha. E depois falam assim, nossa, tirei a nota tal. Quando você vai corrigir, você deve ir no ponto, né? Zero. E aí eles contam isso, né? Fazem você pagar esse ponto no próximo concurso. Não tô brincando, né? Não. Gente, tem que testar o CESP. Zero a nota, viu, gente? Eu me lembro quando era criança, meu pai e minha mãe, os dois, falaram assim, já fazer um concurso aqui agora. E eu, enfim, sem conhecer nada do mundo do concurso, eles compraram aquela apostila da banca de jornal, concurso pra Polícia Federal. Já pensou, meu pai e minha mãe? Ou era Polícia Civil? Eu não lembro, eu tinha uns 10 anos. E eles falaram, vamos fazer o concurso, e era CESP. E eles foram, e eu todo animado, né? E aí, tal, não sei o que, não sei o que. Enfim, os dois zeraram a prova, né? Porque eles não estavam preparados pra isso, né? Não tinha muito acesso a conteúdo também. Mas você, que não é nem meu pai, nem minha mãe, que tá assistindo aqui esta live, vai ter então a oportunidade... Só pra mandar pra eles e falar assim, olha do que seu filho lembra. Mas eu lembro disso, eu lembro de tudo. Uhum. Lembro. Mas olha só, você que não é nem meu pai, nem minha mãe, pode construir uma história diferente. Como? Prestando atenção em todas as dicas que a gente vai trazer aqui para vocês, porque a gente vai resolver questões recheadas de conteúdo e também de técnica. Então a gente vai colocar as questões aqui, a gente vai comentar se tá certo, se tá errado, por que tá certo, por que tá errado. E ao terminar essa live, o que você vai fazer? Você vai buscar mais questões, tá? Perfeito. E existem muitas questões do Sebrasp onde você pode treinar. E ele aplicou muitas provas. Já em 2024 tivemos prova de Cachoeiro de Itapemirim, nós tivemos ano passado a prova do MEC, muitos ministérios públicos tiveram cargo de pedagogia, então você tem muitas provas dos últimos anos para testar os seus conhecimentos. Ó, professor Carlinhos, você falar uma coisa, mas antes disso tudo, antes de você até começar a estudar, eu já vou começar a fazer uma pergunta. Você já fez sua inscrição? Porque verdade, tem candidato que esquece de fazer inscrição. Gente, o dia a dia é muito corrido mesmo, às vezes a gente esquece de pagar um boleto, esquece de desejar parabéns para uma pessoa que a gente gosta, não é? Quando é aniversário.
imagina fazer a inscrição de um concurso, né? Uhum. Então, o ideal é você já ter feito lá no dia 20 de setembro, um dia antes do meu aniversário. Uhum. Se você não fez, as inscrições vão fechar agora no dia 21 do 10. E o CESP, às vezes, prorroga, às vezes, não. Você mas não conte com isso. Não conte com isso. Pare agora mesmo, faça a inscrição. Ah, William, não tenho como pagar. Pede emprestado esse dinheiro aí, ou espera passar, paga com atraso, mas... Não deixe de fazer a sua inscrição. Não deixe para o último dia, tá? Muitos imprevistos podem acontecer. Além da data de inscrição, vamos lembrar vocês aqui, ó, que a data de prova vai ser ainda este ano, no dia 22 de dezembro. Pré-Natal. Pré-Natal. Que o professor Carlinhos, inclusive, disse que tem uma ação para mim programada para esse dia. Né, professor Carlinhos? Eu fiz essa piada mesmo. Não tem nada, não. E eu acreditei. Até mandei WhatsApp para ele. Falei, o que tem dia 22, né? Não, nada, não. Enfim, não era nada, tá? Só para atiçar a curiosidade das pessoas curiosas. Pois é, professor Carlinhos. Conseguiu, né? Mas olha só. Dia 22 você tem, então, um compromisso. A data, você tem um compromisso marcado, que é a sua prova. E, ó... Além de ter ali a sua prova, você já começa, então, a contar quantos dias estão faltando. A gente tem aí o mês de outubro pela metade, né? O mês de novembro e um pedaço de dezembro. Vale muito a pena, então, agora você estudar de verdade. Você, ó, se jogar no conhecimento, no conteúdo, para você, então, não ficar a ver navios. Depois pensar assim, ah, pensa o seguinte, você vai passar o Natal felizão falando assim, eu fiz tudo que era para ter feito. O ano novo, você vai estourar o champanhe assim, ó, já sabendo que no próximo ano você vai se tornar um servidor. E você já deve ter acesso, inclusive, ao gabarito, né, preliminar, que vai te mostrar quantas questões você acertou. Então, realmente, dá pra passar um Natal muito melhor do que dos outros anos. Você não deve passar um Natal ainda como servidor, porque não é rapidinho assim, mas você já vai passar sabendo que você fez aquilo que deveria ser feito, tá? Bom. E tendo noção da nota que você tirou. Exatamente, pelo menos o gabarito preliminar. Galerinha, e ó, a taxa de inscrição, ela fica em torno de R$ 74,60. William, não tenho essa grana. Pede de presente de Natal para aquela pessoa que você gosta. Fala assim, ó, preciso de um presente de Natal antecipado. Né? Eu só vou gastar dia 22. Faça esse investimento em mim. E aí a pessoa faz esse investimento, depois que você passar, você paga, chama a pessoa para um jantar e fala, ó, lembra aqueles R$ 74? Tá aqui, pago, né? Exatamente, exatamente. E faz correção isso, monetária. Né? Gente, e eu tenho certeza que vai dar certo. A gente vai, a partir de agora, então, resolver questões com vocês. Mas não esqueça de fazer essa inscrição, não, viu? Pelo amor de Deus, tá? Não dá esse mole, não dá esse mole, por favor. E a gente vai buscar as questões mais atualizadas possível, porque a gente vai dar prioridade para as questões do ano de 2024, tá? Por quê? Porque a tendência é que seja a mesma pessoa que construa as questões da sua prova. Então, o que uma pessoa pensa, ela não vai mudando muito, não, gente. Ela repete as coisas que faz, beleza? Exatamente. Vamos lá, então. CESP Sebrasp cobrou na prova do Ministério Público Estadual do Tocantins de analista ministerial da área de assistência social o seguinte. Número 1. O Estado garante acesso público e gratuito a todos aqueles que não concluíram na idade própria. E aí, professor Carlinhos, certo ou errado? Galerinha, este item ele está certo. Este item ele é certo. Por que, professor Carlinhos, ele está certo? Entenda, gente, quem não concluiu na idade própria vai ter acesso à educação em um programa de reparação de danos na educação de jovens e adultos. Mas como eles têm geralmente mais de 18 anos, é um acesso público e gratuito, não é mais obrigatório, porque não tem como obrigar uma pessoa acima de 18 anos de ter que ir à escola. O que a gente faz aqui é o quê? A gente vai agora dar o acesso público e gratuito a essa pessoa para que ela possa estudar, sem falhar agora, sem nenhum problema. Entendeu? Então essa é a ideia. Sim, vamos garantir acesso público e gratuito. Onde é que isso está, professor Carlinhos? Lá no artigo 4º da Lei de Diretrizes e Bases, como um dever do Estado ou uma das suas garantias. Beleza, professor William? Questão de número 1, então, ela está certinha. Deve aparecer um C verdinho aqui para a galera. Ah. E agora está tranquilo. Primeira questão foi comigo, trouxe o texto da LDB e nos ajudou a entender um pouquinho mais sobre as garantias do Estado. A que mais cai, professor William, nem é essa, tá? Das garantias, a que mais cai é a educação obrigatória e gratuita dos 4 aos 17 anos de idade. Essa é a garantia que cai com maior frequência, tá bom? Você já passou faz tempo, né, professor Carlinhos? Dos 17? Inclusive do dobro dela já passei faz tempo. É verdade. Passou faz tempo. Mas continuo bonito, charmoso e elegante em pleno sábado de manhã. Cuidado, né? Cuidado. Professor Carlinhos, né, me falta essa beleza, mas... Não é o que dizem por aí.
Eu queria te deixar claro que o Joseph Clay de hoje chegou de manhã aqui nesse sabadão falando assim: professor Carlinhos, hoje você parece bem mais bonito do que ontem. As pessoas, quando bebem, professor Carlinhos, elas tendem a achar as coisas delas mais bonitas. Mas quem bebeu fui eu. Legais. Eu tô inchado. Ele não bebeu, não. Acontece com você, gente. Você bebe, você se acha mais legal, mais rico, amigo de todo mundo, mais amoroso. Eu já conheci algumas pessoas que quando bebem ficam agressivas, mas assim, eu nem entendo. Quem é essa pessoa? Sou eu não, né? Não. Não, mas me falaram que eu sou agressivo quando eu bebo. É? Não, mas na verdade, existe agressivo, mas poderoso. Quando a pessoa se sente poderosa, aí ela fica assim, não é que é agressivo, mas ela resolve tudo, deixa comigo e tal, sente todo mundo. Mas sabe, é agressivo? Por exemplo, você com a sua esposa, quando você bebe, você fica mais carinhoso? Não. Não, é, então não. Não, eu parei de beber. É, eu ia falar outra coisa aqui, mas tudo bem. Bom. Então, vou voltar bem aqui pro seu Carlinhos, o que eu ia falar. Só pra galera aqui, ó. Só que tá bom. Jesus Cristo tá deixando vazar. Tá? E, tá bom. Né? Uhum. Você, né, seu Carlinhos? Sim, agora eu sou essa pessoa. Exatamente. Porque esses dias, teve uma aluna que falou que leu o que você escreveu, não foi? No chat ali? Não, mas não dava pra ler, não, era mentira. Era mentira, não? Uhum. Eu acreditei, você tá acreditando em tudo, né? Tá. Tá acontecendo comigo. É, porque você tá virando outra pessoa. Tô virando outra pessoa. Ó, vamos agora então pra mais uma questão também do ano de 2024, que ainda vai cobrar a LDB. Por que a gente fez questão de trazer a LDB? Como a gente tá fazendo questões da banca CESP, CEBRASP, o CESP ele cobra muito a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, às vezes de forma explícita, e às vezes de forma não tão explícita assim. Uhum. Por exemplo, teve uma prova de processo efetivo aqui do Distrito Federal que não tinha nenhuma vez escrito assim, ó. De acordo com a LDB. De acordo com a LDB. Mas para responder as questões, você precisava saber da LDB. Verdade. Por isso a gente fala que o CESP é uma banca interdisciplinar. É uma banca, então, coerente com todas essas... Exatamente, com o edital e com as atribuições que o cargo precisa. Essa questão ela vai falar o seguinte, ó. Assegurar o cumprimento dos dias letivos e também das horas-aula estabelecidas na Lei de Diretrizes e Bases da Educação é uma competência dos sistemas estaduais de educação. E aí, gente, vamos lá então para a gente poder ficar atento a essa ideia, tá? Quem é que deve, então, assegurar que nós tenhamos o cumprimento dos dias e também das horas? Quando a gente vem falar especificamente do ensino fundamental e do ensino médio, a gente vai lembrar que de dias letivos, a gente tem um mínimo de 200. E quando a gente fala de hora-aula, a gente tem no mínimo 800 horas. Então, mínimo de 200 dias e mínimo de 800 horas, tá? E aí, professor Carlinhos, a gente vai ficar atento a essa ideia. Porque aqui ele está colocando que essa seria uma incumbência dos sistemas estaduais. E aí? E os municípios não teriam que assegurar não o cumprimento disso? Né? Escolas aí municipais não teriam? Não, gente, então não é isso, tá? Aqui, a gente vai ter como referência o artigo 12, por isso esse item vai ficar errado. E essa daqui é uma incumbência dos estabelecimentos de ensino. Ah, William, mas o que são os estabelecimentos de ensino? Vulgo? Escolas. Então não importa se é uma escola municipal, distrital, estadual, se é uma escola federal, uma escola internacional, tô brincando, né? Ou, enfim, qualquer ente federado que for responsável ali para aquela escola, você, enquanto escola, tem que assegurar que haja o cumprimento dos dias e também das horas, tá? Por exemplo, a gente sabe que terça-feira agora é dia do professor. E um monte de escolas aqui no Distrito Federal falam assim, ah, a gente vai emendar aqui, ó, não vai ter aula não. Tudo bem, a escola tem essa autonomia, mas ela vai ter que pagar isso lá no sábado letivo, para no fim das contas fechar esses 200 dias, né? Verdade. Você vai trabalhar no sábado? Não. O que você tá fazendo aqui então? Não sei. Ah, você me obrigou. Ninguém é obrigado a nada, buscar de acordo com a Constituição. Existem algumas obrigações na vida, eu discordo dessa frase. Eu também discordo loucamente dela. Exatamente. Obrigações é o que eu mais tenho na vida, de adulto. Eu até publiquei hoje um negócio falando assim que o adulto, né, quando chora, ele já aproveita e chora para mais coisas porque não tem muito tempo de chorar. E é verdade, né? Você começa, já percebeu que é assim? Você começa a chorar por causa de um problema, aí você vai lembrando de vários ao mesmo tempo. Não acontece com você, não? Mas não é assim, Jesus Cleide? Você fala assim, ah, eu tô chorando por causa do meu relacionamento, ah, também por causa do meu trabalho, por causa do meu estudo. E você vai emendando um monte de choro, porque depois você não tem tempo para você fracionar o choro. Mesma coisa pro estudo. Aí minha amiga me mandou sim pro seu Carlinhos. Falou assim, William, eu já aproveito que tô tomando banho já para chorar, que é porque depois não vai dar mais tempo. Eu já lavo logo o rosto. Lágrimas. Né? Eu falei assim, essa daí é a vida de adulto, né? Mas, ó, se você ficar estudando... Tô mais perto da sua amiga. Mais da sua amiga? Talvez se tiver chorar, eu vou chorar logo no chuveiro, que aí já chora e lava logo o rosto. Né? Mas a galera que estuda com a gente não chora não, professor Carlinhos. Eles aprendem alegria, e passam, né? Né? Alegria. E passam. O choro também pode ser de alegria. Imagina a sua posse, como é que vai ser aí, hein, ó?
certeza. Me chama, que eu vou em Aracaju. Me chama, que eu vou. Eu gostei de Aracaju. A orla é muito bonita, fiz muitos passeios legais. A gente teve muitos alunos que foram aprovados em Recife, né? Uhum. E nós fomos almoçar com esses alunos. Foi muito engraçado porque nossa equipe estava entrando em contato com os alunos, falando, ó, a gente vai fazer um almoço para vocês aí, o William e o Carlos. Eu comecei a achar que era mentira. Achou que era mentira, né? É verdade. A gente teve praticamente fazer chamada de vídeo. Chegou lá, a galera assim, eu vim, mas não. Não estava acreditando que vocês estavam, né, vindo, não. E a gente foi, a gente pegou o voo 5 da manhã, nós almoçamos, depois nós voltamos para cá. Né? Chegamos 9 então, da noite. É só chamar só pra almoçar. Que a gente vai, tá? Tá bom. Ainda pago o almoço para vocês. Ainda pago o almoço. Passa! 3. O Fórum Nacional de Educação é uma das instâncias responsáveis pelo monitoramento de metas do PNE. Você sabe o que é o PNE? O PNE, gente, é o Plano Nacional de Educação. Esse Plano Nacional de Educação, ele está disposto tanto no texto constitucional, lá no artigo 214, quanto no texto da LDB, ao trazer isso como incumbência da União, lá no artigo 9. Esse plano, ele é uma lei que tem duração de 10 anos, ela é decenal. E para que nasce essa lei? Para ampliar a qualidade da educação. E essa qualidade vem quando ele define metas que serão alcançadas ao longo destes 10 anos. Mas por ser de 10 anos, é um tempo muito amplo, ele é um planejamento estratégico, eu preciso definir quem vai acompanhar, quem vai monitorar o cumprimento dessas metas. Então, esse monitoramento é feito por 4 instâncias. Estou escrevendo errado. Ops. Monitoramento. Quem faz? O Poder Executivo e o órgão que trata de educação no Poder Executivo Federal, que é o MEC. Quem mais? Quem cuida das funções normativas deste sistema de regulação, que é o Conselho Nacional de Educação. Quem mais? O legislador, então, as comissões do Congresso Nacional, né, as comissões do Senado Federal e as comissão do Congresso Nacional, da Câmara dos Deputados, deixa eu botar aqui CD, Câmara dos Deputados, quando são de educação. E há um órgão colegiado que fora criado só para esse monitoramento, que é o Fórum Nacional de Educação. Ele organiza as conferências nacionais e monitora o cumprimento das metas. Então, sim, ele é uma instância responsável por esse monitoramento. Por isso, o item está correto na questão de número 3. Professor William, fácil demais. Muito bom, tá? Ó, até então, eu que não dou aula de PNE sabia essa. Olha aí, tá vendo? Gente, e na hora da prova você precisa usar a sua autoconfiança mesmo, principalmente a banca Sebrasp, CESP. Às vezes, professor Carlinhos, você precisa chegar na prova com autoconfiança. Tem um meme que eu gosto muito, já viu? Diga. Da Susana Vieira, que ela fala que quando ela vai trabalhar, ela não leva nada. Ela só leva o corpo, o talento e a inteligência dela, né, professor Carlinhos? E eu me senti assim, vou contar uma experiência pra vocês, me senti assim numa prova de terça-feira. Tive uma prova terça-feira agora. Bem difícil, o professor Carlos me viu estudando. E aí, segunda-feira eu lembrei que o professor deixava entrar com o vademécum na aula. E você não tinha o vademécum? Eu não tinha, pois eu cheguei na minha sala, eu cheguei pra ensinar na faculdade, vou pegar o vademécum na biblioteca. Só que a biblioteca abria 8, que horas começava a prova? 8. Não dava. Então eu cheguei com o meu corpo, com o meu talento, com a minha inteligência. E o professor passou de mesa em mesa, cadê o vademécum? Eu falei, não tem. Aí sabe o que eu fiz? Quando abriu as questões, era bem assim, ó. Cite a referência, né? Uhum. Justifique. Eu colocava conforme o Código Civil, vírgula. Aí explicava tudo, né? E tirei MS. Então, assim, sei lá na sua prova, você tem que também ter autoconfiança. Se você estudou, você é um descarado. Você sabe. Você é um descarado, é isso que você é. Não. Mas tá certo, não tá? Não tá? Aqui. De acordo com alguém do universo falou, alguém da Terra disse alguma vez. De acordo com a LDB, não sei qual artigo. Pode decorar artigo. Tá certo. E essa semana eu tratei com minha professora também, porque eu disse que as provas têm que ser tudo com consultas, sabe por quê? Porque na vida real a gente consulta, não é não? Gente, é isso. Esse é o aluno que você pode ter em Aracaju, esse aluno que eu trabalho aqui. Eu vou defender você, tá? Pra concurso público, você não pode ter ainda consulta, né? Tem até aquela polêmica, né, de você poder fazer provas virtuais, né, pela internet, mas não vai poder ter consulta. Então, o mais recomendado é que você consulte tudo antes. De que forma? Produzindo mapas mentais. E toda questão que você fizer como essa aqui que a gente está fazendo, professor Carlos,
errou, volta no seu material. Porque assim você então vai estar revisando e a todo tempo você vai ter contato com a literalidade da legislação, já que a gente está falando do PNE e também da Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Então, consulte tudo antes, tenha certeza. Eu fiz essa questão aqui, tô assim, mas você não quer essa palavra? Vai lá, abra a lei e olhe, tá? Ah, mas eu perco tempo. Essa linha de conhecimento, ela é informação. E essa né? Não é perder tempo não, tá? A gente fazer com qualidade não é perder tempo, é chegar lá na frente e ter resultado. Ó, essa semana, na live de terça-feira, nós falamos de PNE, e tinha uma questão bem parecida com essa que a gente vai fazer aqui. Uhum. Só que era de outra banca, que eu nem me lembro, e o item estava errado, né? E vocês vão ver como o CESP ele é um item ali mais coerente. Uhum. Deixa eu mostrar para vocês aqui, olha só. Questão de 2023, tá? Quando fala, uma das metas do PNE é de universalizar a oferta de educação infantil. Presta atenção numa coisa. Meta de número 1, tá? Sim, vai falar pra gente da educação infantil. E aí, professor Carlos, a gente já aproveita para revisar aqui. A educação infantil, ela se divide em creche e também o quê? Pré-escola. Sendo aí a creche para as crianças de 0 a 3 e a pré-escola para as crianças de 4 a 5 anos. Quando a gente fala das creches, a gente vai ampliar os atendimentos. Quando a gente fala da pré-escola, esse aqui a gente vai universalizar. Mas assim, William, ampliar e universalizar a mesma coisa? Não. Por exemplo, se o prefeito aí de Aracaju fala assim, vou ampliar, vou aumentar o seu salário. Aí ele vai lá no outro mês e acrescenta 10 reais. Aí você fala, putz, aumentou. Né? Aumentou, né? Ok. Agora, se o CESP, por exemplo, solta uma retificação, falando assim, ó, a gente vai universalizar o número de vagas para todo mundo que se inscreveu. Gente, não precisa nem se preocupar em dar mais para prova, porque universalizar significa 100%. Todo mundo que se inscreveu tem vaga garantida. Consegue perceber como ampliar e universalizar são coisas distintas e mudam toda uma perspectiva? Por isso, olha só, aqui quando ele fala, uma das metas, no caso seria a meta 1, é de universalizar a oferta da educação infantil. Não, seria de universalizar a pré-escola e ampliar a creche. São, então, ações distintas. Gabarito aqui vai figurar como errado. Cuidado. Na hora da prova, as pessoas só lembram. Ah, a meta 1 fala de educação infantil. Sim, mas ela vai se subdividir de acordo com as duas fases que nós temos ali nessa etapa de 0 até 5 anos, tá? Uhum. E, ó, esse entendimento de saber o verbo que é utilizado na meta 1 vai valer para a meta 2, 3, 4, 5, 6. Toda meta tem um verbo importante. E vocês que vão fazer essa prova agora em 2024, não vão mais precisar atento. Se preocupar com isso depois da prova. Porque ano que vem é pra gente ter um novo ano. Mas como você já vai ser servidor, não vai precisar estudar, né? Você vai precisar estudar. Então, ó, estuda agora, porque senão você vai ter que estudar um novo Plano Nacional de Educação. Beleza? Quem avisa, amigo é. Amigo, questão de número 5. Olha lá, senhores. O planejamento de ensino, quando a gente fala de planejamento de ensino, estamos falando do plano de trabalho docente. Plano de trabalho docente. Ele é realizado em uma única etapa, independentemente dos resultados que vão surgindo a partir da sua execução. Gente, este item com certeza ele está errado. Esse plano de trabalho docente, ou plano de ensino, ele vai se dividir em plano de curso, plano de unidade e o plano de aula. E esse plano de aula, gente, ele vai se adequando às aprendizagens do aluno e o seu desenvolvimento. Então, independente dos resultados que vão surgindo, é errado. A gente não planeja tudo de uma vez. A gente vai planejando e adequando de acordo com as aprendizagens e as necessidades dos nossos estudantes. Por isso, dizer que é de uma única vez, independente de resultados, configura um equívoco. É um erro da nossa questão de número 5. Olha lá, gabarito incorreto na prova que eu falei para vocês, gente. Cachoeiro do Itapemirim, que tem muitas questões, questões atualizadíssimas, viu? Atualizadíssimas. Então tá bom. Uhum. Professor Carlinhos, vamos então, né, resolver mais questões. Mas antes da gente resolver as próximas questões, uhum, eu quero parabenizar a galera que tá aqui com a gente na live e que já está estudando, tá? Eu sei que, enfim, sabadão o pessoal tá aqui, mas tem uma galera que já tá aqui, ó, já estudando com a gente há muito tempo. Verdade. Por quê? Porque nós temos um curso focado para quem vai fazer a prova aí da Secretaria de Educação de Aracaju. Então, o William não tava sabendo desse curso, tava meio perdido por aí. Vou mostrar para vocês como é que funciona esse nosso curso. Lembrando que é um curso
pós-edital. Então, a gente pegou o edital de vocês, a gente viu o que seria ali cobrado, e nós colocamos nesse curso. E, ó, experiência com a banca Sebrasp, a gente mais tem. Caramba. Eu diria que é a banca que a gente mais tem experiência, porque ela vai parecer com a Quadra, que são as duas bancas mais trabalhadas aqui no Distrito Federal. Lembrando, o Sebrasp é da UNB, da Universidade de Brasília. Então, a gente conhece aqui por conta dela estar aqui perto e fazer muitos concursos. Gente, o Sebrasp é bem evidente. Vai lá e pergunta para eles, né? Se o item tá certo ou errado. Normalmente é assim, né? Olha lá. Secretaria de Educação de Aracaju, então, um curso para vocês, tá? Um curso feito por mim, pelo professor Carlinhos. E olha tudo que tem no curso. Tem a parte de interpretação de texto, tem a parte de gramática, tem matemática e raciocínio lógico que vai cair, o ECA, o Estatuto da Criança e Adolescente, a própria LDB atualizada, tá? Ó, os sistemas educacionais também pedagógicos, vai cair também história e geografia, os conhecimentos gerais aí, ó, da sua região, e as políticas e as legislações educacionais. William, quero começar a estudar agora, nesse sábado. É só você clicar aqui, ó, quero me inscrever. Os docentes são aqueles professores que vocês já conhecem, os mais gabaritados, os mais experientes do Brasil, tá? Professora Suzeli, professor Carlinhos, eu, professora Dai, professor Guilherme, professor Jefferson, Fernando, professor Diogo, professor Kleber e muitos outros grandes mestres, tá? Garanta sua vaga mesmo. Gente, esse curso tá muito bom porque ele tá custando, ó, 12 vezes R$ 19,19. Sabe aquele presente de Natal que eu falei pra você pedir pra aquela pessoa? Já pede também, fala assim, ó. Vai junto. Me ajuda aqui, né, a pagar esse curso, tá? R$ 12,19, ou seja, menos de R$ 20 por mês, você vai ter acesso, então, ao nosso curso. Lembrando a vocês, olha só, você pode passar lá no cartão ou pode também ser à vista no boleto, R$ 197, e você tem acesso a tudo isso. William, o acesso é durante quanto tempo? Um ano, tá? Uhum. Então, até depois da prova, se de repente você for fazer ali um outro certame, quiser utilizar para recurso, alguma coisa, tá disponível lá o curso para você. Então, é um investimento muito bom. O link deve estar aparecendo aí no chat. Né? Na descrição do vídeo e também no QR Code que está aí do lado. É, clica no QR Code aqui, ó. Escaneia. O Josclete vai deixar esse QR Code aí enquanto eu vou fazer a próxima questão, que é o tempo de você escanear e você, então, se inscrever no melhor curso disponível, tá? Gente, no Nordeste a gente tem muito aluno aprovado, mas muito mesmo. E a gente quer o seu nome nessa lista, não? Olha o nosso último item agora, né, professor Carlinhos? Que a gente vai, então, resolver, tá? Aqui, ó, falando, então, de 2024 também, dentro aí dessas nossas ideias. Tudo bem. Tendo em vista que a avaliação é um dos momentos mais importantes no planejamento e na realização dos projetos educacionais voltados à formação dos educadores, julgue os itens. Então, bora lá. A avaliação processual, que é chamada de avaliação formativa, é a avaliação, professor Carlinhos, que prioriza, que se preocupa com a qualidade, mais com a qualidade do que necessariamente com a quantidade, tá? Olha só, essa avaliação processual, formativa, ela tem que estar presente nos projetos de formação dos educadores certinho. Então, vamos lá. O sistema de ensino, a escola que você está trabalhando, vai fazer uma formação continuada com vocês. Massa, legal, gosto muito, vai ter formação continuada. Mas aí, ao final, vai acabar avaliando? Vai, não tem nenhum problema. A gente vai priorizar a avaliação formativa. Essa avaliação, então, processual. Vou dar uma nota para os professores. Não vou fazer uma listagem aqui, ó, excluindo ninguém. A ideia, gente, é ser mais qualitativo do que quantitativo. Ser processual, ser contínuo e ser inclusivo, sem ninguém ser excluído sob forma de classificação, como o professor William pode trazer o exemplo. E fazer uma avaliação, especialmente quando, então, a gente vem trazer essa ideia, uma avaliação, então, para as aprendizagens, né? O professor Carlinhos muito bem falou aí que tem que ser uma avaliação tão inclusiva. Essa palavra aparece muito nas provas, especialmente quando a gente fala da modalidade de educação especial, mas lembrando que a inclusão tem que estar em todos os espaços. Perfeito. Não é só para o aluno, mas também para o professor. Todos. Inclusão vale para todo mundo. O CESP ama falar da modalidade de educação especial, da educação de jovens e adultos, gosta de falar da concepção de inclusão. Então, tem que e ele sabe a diferença entre educação especial e educação inclusiva, viu? Então fique atento aí na hora de fazer a sua prova. Educação inclusiva é para todos e especial tem como público-alvo o estudante com deficiência, transtornos globais, desenvolvimento, superdotados ou altas habilidades. Muito bom. Professor, você falou que era a última questão, mas eu quero quebrar essa regra e quero fazer mais duas questões. Podemos? Tá bom. Então vou fazer mais uma e passo uma para você fazer. Não, você falou que você ia fazer duas questões. Faço as duas questões então. Sete, bota na tela. Olha lá. O plano de aula deve ser elaborado com base no plano de ensino. Lembra que eu falei do plano de trabalho docente, o plano de ensino, que ele dá origem ao plano de curso, perfeito, o plano de unidade, o plano de aula? Então, com certeza, o plano de aula é elaborado com base, respeitando, orientado pelo plano de ensino e também pela proposta pedagógica da escola. Este item, ele está
corretíssimo, professor William. Professor Carlinhos, olha lá, ó, tá certo mesmo. Vamos lembrar assim, né? Você vai passar agora e aí vamos torcer pro governador, prefeito, né, nomear você o quanto antes. O quanto antes. E aí vamos imaginar que você chegou lá e falou assim: nossa, esse ano eu vou dar aula, quase quebrei. Mas ó, não, o cara quando fez essa mesa aqui, ele me provou que era resistente. O que ele fez? Não, ele falou que ele tava subiu? Pra colocar um elefante aqui, professor Carlinhos. Então não vou ficar, não vou subir, não. Ó. Bom, o prefeito ele vai lá e vai te nomear. Aí você vai escolher uma escola e uma turma. Que turma você escolheria, professor Carlinhos? Eu uma turma de ensino médio. Mentira, mas aqui não tem, né? Então vamos falar da turma de quinto ano do ensino fundamental. Pronto, você escolheu o quinto ano. Aí você vai lá e fala assim, ah, vou dar aula pro quinto ano. Você vai chegar na escola e vai conhecer o PPP, como o professor Carlinhos falou. Depois você vai elaborar um plano de ensino. Que você vai falar assim, eu vou passar o ano inteiro ensinando essa turma. Pronto, você montou seu plano de ensino. Só que, gente, o plano de ensino, ele é longo. É para os 200 dias ou para 100 ou para o bimestre, o tempo que você vai ficar lá, tá? Só que você, num dia de aula, você consegue zerar o plano de ensino, ensinar tudo? Não. Então você vai pegar o seu plano de ensino e vai desdobrar. Vai desdobrar, vai especificar em planos de aula. É quando você pega o plano de ensino e fala assim: ó, o plano de ensino está mandando ensinar o alfabeto todo, mas eu vou ensinar a letra A aqui, ó, nessa aula. Agora eu vou ensinar a letra B. Então. O plano de aula, ele é específico para uma aula, para um conjunto de aulas. O plano de ensino para um período maior, tá? E todos eles vão estar orientados pelo PPP, como o professor Carlinhos falou. Perfeito, beleza? Perfeito. Tá? Então vamos resgatar de novo essa ideia desses planejamentos para que você não se perca. Eu vou fazer mais um item e o último dessa aula, tá? Último, olha lá. Então. O plano de aula, que é o plano para um dia letivo, ele deve conter no mínimo as seguintes etapas. Tem que trazer objetivos, conteúdos, a justificativa, metodologia e a avaliação. Certo ou errado, professor Carlinhos? Certo, esses são elementos que devem estar contidos no plano de aula. Eu devo dizer qual objetivo quero alcançar, qual conteúdo vou ensinar para alcançar esse objetivo, por que que estou fazendo essa escolha, como será o método de trabalho, cronograma, recursos, meios que eu vou utilizar e como eu vou avaliar o estudante. Esses aqui são os mínimos, as etapas mínimas deste planejamento e, por isso, o item está correto. Lembrando que essas etapas aqui, elas podem aparecer de forma implícita. Ou seja, não necessariamente você vai abrir o plano de aula e vai estar lá assim, ó, conteúdo 2 pontos, justificativa 2 pontos, objetivo. O sistema de ensino pode mudar de nome, tá? Significa que tem que constar isso. Eu não tenho como planejar uma aula sem saber a avaliação, qual o método, qual o objetivo, mas pode aparecer com outros nomes na sua prova. Mas você vai entender que, minimamente, para que a gente possa organizar uma aula, eu vou precisar destas características, tá? E mais. Passos aí. Mínimo, não é? Perfeito, ficou muito bom. E aí, deixa eu te lembrar: no mínimo, para passar, você tem que estudar. E para estudar, você precisa estudar com cursos pedagógicos. A gente montou um curso específico para a CEMED Aracaju e você pode se preparar e estar aqui entre os classificados, aprendendo como o CESP Sebrasp faz essa organização da prova. Então, não vacile. Clica no QR Code, clica no link que está no chat ou do QR Code que está ali, ó, pertinho do professor William, e. Adquira agora mesmo o seu curso para que você possa se preparar e lá pertinho do Natal possa fazer uma prova com maior tranquilidade. Ó, que o nosso curso tem qualidade, você já sabe. Que ele vale a pena, então, não é? Mas sua dúvida pode ser assim, ainda dá tempo? Dá, gente. Se não desse tempo, a gente ia falar assim, ó, tem muita aula, não vai dar tempo. Mas dá tempo, tá? Mas você não pode demorar também muito, não. Afinal de contas, você quer passar lá na frente, quer ser nomeado rapidinho, né? Então não fica adiando demais essa decisão, não, tá? Vai lá, faz o que precisa ser feito agora que a gente tá te esperando. Já começa a estudar nesse sabadão aí, viu? Porque dia 22 de dezembro tá chegando. Até o dia 22, eu espero que você esteja muito bem preparado conosco e nos acompanhando. Ficamos por aqui, com desejo de que você esteja conosco nesta preparação. Um forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau. Tchau.